Olha só, meus amigos, minhas amigas, que bonito ficou os vasinhos. E nos vasinhos plantei algumas suculentas. Destaco mais o vaso, né? Deixe nos comentários o que vocês acharam. Se você gostou desta ideia de fazer vasinhos com garrafa pet, deixe seu like para ajudar o canal a crescer. Compartilhe. E se você não é inscrito no nosso canal ainda, se inscreva, você será muito bem-vindo. O nosso canal terá muitos vídeos como este, e muitas ideias legais estarei passando para vocês. Ah, e não se esqueça, ative o sininho para não perder nenhum vídeo do nosso canal. Fique com Deus, tchau meus amigos e minhas amigas, e até o próximo vídeo.